A pista atlética foi palco de muita emoção na instituição evangélica de Novo Hamburgo. Confira a reportagem sobre o quinto troféu de atletismo. Mais de 300 atletas das principais equipes de atletismo do estado. Jovens de 8 a 17 anos que fazem deste evento um dos maiores da região. O ano passado e o ano retrasado foi a maior competição em número de participantes do atletismo gaúcho, né? Em todas as competições do estado, esta foi a que mais teve pessoas participando, né? Crianças e jovens participando. Então, por esse ponto e por vários outros, né? Se torna uma competição já tradicional e muito importante já no calendário da Federação Gaúcha de Atletismo, né? A competição foi mesmo de alto nível. O professor Mário destaca algumas das equipes participantes. Tem muitas escolas da rede sinodal que têm as equipes de atletismo, né? Todas elas federadas. É o caso do Pastor Domes de Porto Alegre, Ivoti, né? Aqui do Instituto de Educação Ivoti, o Colégio Sinodal de São Leopoldo, o SEAT de Lajeado, Mauá de Santa Cruz, né? E tem outras equipes que vêm lá de Uruguaiana, tem equipes de outras equipes de Porto Alegre, né? De Canoas. Então está bem representado o estado aqui nessa competição. Para fechar com chave de ouro, os atletas receberam as medalhas com muito orgulho. Além do troféu de atletismo, a instituição também promove a Corrida pela Cidadania, um projeto que já conta com mais de 200 crianças. O objetivo não é só formar atletas que se destacam na modalidade de atletismo, e sim, né, trazer essas crianças que às vezes estão sem fazer nada, estão em casa vendo TV, ou estão daqui a pouco se encaminhando para alguma questão de drogas, que é uma realidade que a gente vive aqui, né? É o atletismo fazendo a diferença na vida das crianças. Muito esporte com saúde e educação para o nosso futuro.